vocês, vou medir de receitinha e vocês vão comigo, vamos lá? Bom, meninas, o vídeo de receitinha de hoje vai ser essa gelatina com laranja. Muito bonitinha e muito gostosa também, com essa laranjada natural aqui. Então a gente meio que reaproveitou a casca da laranja fazendo uma boa laranjada. E se vocês quiserem conferir como fazer essa receita maravilhosa, continue assistindo o vídeo, vamos lá? Bom, meninas, então vamos começar com os ingredientes. Bom, primeiramente temos que ter um saquinho de gelatina do sabor que vocês quiserem. 250 ml de água normal para ferver. Depois, precisamos de mais 250 ml de água geladíssima. E por fim, 6 laranjas. Bom, meninas, então, como vocês viram nos ingredientes, eu vou colocar 200 ml de água. Aqui nessa panela aqui, gente. Aqui nessa panela aqui, meu Deus. Aqui nessa panela. E vou ferver este 250 ml de água. Então, eu coloquei aqui na panela. Vou levantar a câmera pra vocês verem. Dá só o fundinho, quase. E enquanto ferve, nós vamos cortar as laranjas. Nós vamos cortar as 6 laranjas no meio, tá? Eu acho que 6 laranjas é o necessário. Agora, se não der, a gente pega mais. Tá? Então a gente vai cortar aqui no meio pra fazermos o suco. Então, a água está totalmente fervendo, olha aqui. E agora vamos fazer a gelatina. Gente, o passo a passo da gelatina é o passo a passo comum que a gente tem que fazer, que é ferver a água. E agora que a água está fervendo, a gente coloca a gelatina aqui dentro. Então, vamos abrir a gelatina. Eu escolhi a gelatina de morango. E vamos lá, vamos colocar aqui. Coloca e vamos mexer. Vamos dar uma mexidinha. Para dar uma dissolvida, o importante é não ficar com muita pedrinha. Vamos dizer assim, pedrinha da gelatina. E agora vamos acrescentar a água gelada. Gente, tem que ser totalmente a água gelada, saída da geladeira, assim. Então, vamos colocar, rapidamente mexer pra absorver bem. E a gente vai reservar ela colocando na geladeira? Não, colocando ela de lateral, sem colocar na geladeira, pra ela não endurecer. Depois da laranja totalmente cortada ao meio, então todas estão cortadas ao meio, nós iremos fazer um suco. Então você vai precisar do... como que chama isso? Espremedor de laranja. Um espremedor de laranja. E pra receita em si, a gente só vai precisar usar a casca bem limpa. Então é importante que a gente tire tudo que tem aqui dentro. Então a gente vai fazer um suco, aproveitando, né? Já são duas receitas em uma. A gente faz o suco e reaproveita a casca. Então vamos lá. Vou ligar aqui o espremedor. Espremedor não. É, espremedor? É isso, sei lá. Bom, gente, então acabei de triturar as 12 metades de laranja, ou seja, 6 laranjas. E agora ficou aqui o suco e a gente vai colocar num copo pra
suco natural. Eu não acrescentei gelo, não acrescentei açúcar, nada, nada, nada. Porque o bom é tomar natural. Então, dá um copão, esse aqui, 500 ml. Então, acho que dá uns 500, 550 ml de suco. E agora é só colocar na geladeira. Se você optar por colocar açúcar ou gelo, tudo bem. Então, depois que você tirar o suco da laranja, o bagaço dela vai ficar assim. Ó, tá vendo? Todo com bagaço. E daí você vai pedir ajuda ou pra sua mãe, pro seu pai, pra alguém, algum adulto que estiver perto, pra pegar uma colher e vai tirar tudo isso daqui de dentro. E aí ela vai ficar assim a casca, ó. Ela vai ficar toda limpinha, molinha, ó. Então ela vai ficar assim. E agora o próximo passo é colocar a gelatina, sem ter colocado a gelatina na geladeira, colocar ela aqui dentro. E aí sim, colocar ela dentro da geladeira pra ela endurecer aqui nesse potinho. Pegamos uma casca de laranja, é mais utilizável colocar com uma concha. Então vamos colocar aqui. É difícil, porque depois que tira o bagaço, ela fica molinha. Vamos colocar no recipiente, com um pezinho, com cuidado. Então, ela finalizada, sem endurecer, ela fica assim, olha. E agora, só resta colocar na geladeira e esperar a gelatina endurecer por umas 4, 5 horas. Então, quando ela já estiver pronta, endurecida, eu volto pra gravar pra vocês. Mais ou menos depois de 6 horas, 5 horas, eu voltei aqui e estão prontas as gelatinas. Elas estão pré-prontas. Falta o último passo. Vocês estão vendo que depois de pronto, elas ficaram assim, ó, bem durinha. Agora, a gente vai cortar novamente elas no meio, pra ficar assim, e você comer assim. Ou senão, você pode deixar assim e comer com uma colher, mas assim você come que nem uma laranja. Bom, meninas, então, antes de finalizar o vídeo, eu vou provar a gelatina com vocês. Pra um piquenique, você pode levar isso daqui no reservatório, porque ela não pode descongelar, senão ela vai virar água, e comer assim. E o melhor é que fica o gosto da laranja, porque você põe a boca assim, ó. E fica muito bom, porque você sente o gosto da laranja com a gelatina. E eu acho que essa mistura de morango com laranja ficou muito bom. Ou, se você não quer sujar as suas mãos, você pode vir aqui com uma colherzinha e comer. Mas assim, você infelizmente não vai poder sentir o gosto da laranja. Bom, meninas, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei aqui embaixo, favoritem o vídeo e se inscrevam no canal. E um aviso que eu deixei de falar pra vocês é que na hora de tirar o bagaço da laranja, vocês têm que tomar muito, muito, muito cuidado. Porque algumas a gente fez um furinho de nada e ela vazou completamente. Então a gente perdeu algumas laranjas. Mas não tem problema, olha como ficou bonitinho, ficou lindo e também faz bem pra saúde, pelo menos. Um big beijão e tchau, tchau.